Johnny, eu sou o Roger, esse é o quadro O Pernoite do programa Johnny Bravo Show. O quadro Pernoite é o seguinte, ele vai levar até você dicas de concursos, estágios, empregos e qualificação profissional. Como qualificação profissional? Nós vamos dar todas as dicas para você se dar muito bem no ano que está começando, o ano de 2012. Eu tenho certeza que no ano de 2012 você vai se dar muito bem na sua vida financeira, porque o quadro O Pernoite aqui do Johnny Bravo Show tem esse objetivo, fazer com que você, meu camarada, saia desse sofá. Enquanto as pessoas agora estão se divertindo, porque tem dinheiro no bolso, você está aí a uma hora dessa assistindo o nosso programa. Você, eu quero longe da televisão. Esse é o tipo de quadro que eu não quero ter audiência, porque eu quero todo mundo trabalhando. Eu quero ver o Brasil inteiro trabalhando e se dando bem. Porque, como a gente sempre diz, saco vazio não para em pé e carteira vazia não pega filé, né, meu camarada? Então fique ligado no programa Johnny Bravo Show, aqui no quadro Pernoite, que você vai se dar super bem. E para começar com chave de ouro, nós teremos um curso completo de comissário de bordo para dar para você de presente. O que é comissário de bordo? A antiga aeromoça. Então, você vai fazer sua inscrição no e-mail que está passando aqui embaixo, ou ligar para o nosso telefone, que também está passando aqui embaixo. Mande seus dados completos, com observação. Você precisa ter um nível médio completo. O quê? Você não tem um nível médio completo? Só o fundamental? Aí o problema passou a ser seu. Continue estudando, conclua seu nível fundamental, depois conclua o nível médio. Porque nós aqui vamos dar também para você bolsas de estudo para cursos pré-militares e cursos técnicos. Somente aqui no programa Johnny Bravo Show, no quadro O Pernoite. Eu sou o Roger Guima Guerreiro e vou estar aqui no próximo programa com muita novidade. Então você fique ligado. Até lá! Se você vai pintar a sua casa, apartamento ou escritório, venha para Beija-Flor Tintas. Lá você encontra as melhores marcas, atendimento de qualidade e um super desconto para você. Em Nilópolis, Praça Nilo Peçanha, número 77, Centro. Telefone 2691-9797. Em Nova Iguaçu, Rua Doutora Taíde Pimenta de Moraes, número 702, Centro. Telefone 2882-4242. Beija-Flor Tintas. What then gonna stop breaking my heart? I don't.